No Vale do Aço, os agentes de endemias percorrem as ruas de Coronel Fabriciano para a realização de um novo levantamento de índice rápido do mosquito Aedes aegypti. Esse mosquitinho, viu, é outro atrevido, né? É. O objetivo é neutralizar e impedir o avanço do último índice, né? A ação tem o objetivo de adotar medidas de controle da dengue, da zika e da chikungunya. A reportagem está aqui, pode balançar. O levantamento de infestação larvária é realizado 4 vezes por ano. Os agentes de endemia saem de porta em porta em um plano de ação de combate às doenças provocadas pelo mosquito Aedes aegypti. Tudo é vistoriado nos mínimos detalhes. Os vasos de plantas, caixas d'água e bebedouros de animais. Nada passa despercebido pelos agentes. Na casa da Marlene, a limpeza das caixas d'água e vasos de planta estão em dia. O cuidado é para ela e também para os vizinhos. Cuidados que a senhora costuma tomar aqui na sua casa para evitar a dengue? Não deixar lixo acumulado, água, né? Planta, né? No último levantamento, o Coronel Fabriciano registrou 3,4% de infestação larvária do mosquito transmissor da dengue, zika e chikungunya. O percentual é considerado de médio risco, mas aquém do recomendado pela Organização Mundial da Saúde. E agora nós acreditamos que vamos poder reduzir bem esse índice, porque a fase de alto risco já passou, né? Então agora nós estamos em período assim, poucas chuvas, e a gente sabe que a notificação é sazonal, né? As notificações, não, as infestações. Então, uma vez que diminui a infestação do vetor, consequentemente, as notificações também vão cair muito consideravelmente. Um dos grandes problemas dos agentes de endemias é encontrar o morador em casa e a recusa deles para receber os profissionais para que eles possam realizar o trabalho. A Leidiane, por exemplo, já chamou várias vezes neste imóvel aqui e em outros também e recebeu recusa dos moradores e alguns também não estavam no imóvel. E Leidiane, complica o trabalho de vocês, né? É complicado, porque às vezes a gente chama várias vezes na casa dos moradores e eles não atendem ou recusam, né? Não querem receber a visita, a vistoria do agente de endemias e fica difícil. Difícil, compromete talvez até o resultado? Compromete porque atrasa o trabalho, né? A gente tem visitas destinadas no dia e a gente não consegue bater essa meta, porque pela recusa e por falta de atendimento, né, dos moradores. Mas, na grande maioria das vezes, o agente encontra boa vontade dos moradores, como aqui. O quintal da casa de Dona Marlene é grande. Há animais e vasos de plantas no imóvel. Por isso, ela sabe da importância dos trabalhos dos profissionais. Eu acho muito importante, porque, né, a dengue é muito perigosa, né? E se eu olhar a minha parte e não olhar do vizinho, não adianta. Durante o levantamento, serão vistoriados mais de 1.700 imóveis. O resultado do LIRA fica pronto na próxima semana, quando já iniciam as ações de combate ao mosquito Aedes aegypti. Todos os dias os agentes estão visitando as casas, realizando tratamento, retirando servíveis. E a gente vai intensificar os trabalhos, né, saindo o resultado do LIRA. Vamos mapear as áreas onde teve uma alta infestação, para a gente intensificar o trabalho nessas áreas. Agora, Adelson, costuma repetir bairros de infestação? Mesmo que pode apresentar agora, já apresentou nos outros dias? Costuma. Normalmente, sempre a repetição de bairros. Não todos, é claro, né? Mas no mínimo 20% aí repete os locais, assim, áreas mais com mais alta notificação. E também notificações, né? Está sempre repetindo. É, vamos tomar cuidado, né?